Rafa Nobre, já começamos aqui a falar sobre esse jogo do Cruzeiro ontem, esta vitória 3-1 diante do Democrata de Governador Valadares. Agora vai dividir um pouco a atenção, evidentemente, com a Copa do Brasil, né? Mas ainda sobre esta partida, Cruzeiro que voltou a vencer no Mineiro, hein, Rafa? Agora boa noite, né? Boa noite, Léo. Mais uma vez pra você, você abra o Lelião, daqui a pouquinho o Samuca também com a gente aqui, pra gente poder repercutir essa vitória de ontem, 3-1 sobre o Democrata lá em Valadares, e falar também um pouquinho dos próximos passos do Cruzeiro, como você destacou já em Campina Grande, pensando no Souza na Paraíba, quarta-feira, Copa do Brasil, primeira fase, 7:15 da noite no Marizão. A gente vai falar um pouquinho antes. Vamos falar dessa vitória de ontem. O Cruzeiro, como o Seabra destacou, 5 mudanças em relação ao time que perdeu pro América no clássico da última quinta-feira no Mineirão. Aí o Cruzeiro do Larcamon teve que quebrar a cabeça para poder montar essa equipe. Pela primeira vez, nós vimos, se a gente já via um Cruzeiro numa linha de 3 zagueiros, com o Marlon fazendo esse zagueiro pela esquerda. Ontem a gente pôde ver o Cruzeiro pela primeira vez com 3 zagueiros de ofício. Neres, João Marcelo e o Zé Ivaldo fazendo esse trio de zagueiros. O Zé Ivaldo, como você destacou, Léo, fazendo o papel na saída de bola. Não só por isso, ele que tem arriscado no chute fora da área, acabou fazendo o segundo gol do Cruzeiro. E aí o Cruzeiro, com essas mudanças, né, além da zaga, teve o Japa e o William como alas, né? O Japa, um ala pela esquerda, o William, num ala pela direita. O João Pedro ganhando essa oportunidade pela primeira vez, junto com o Felipe Machado, com o Larcamon no ano, os dois começando pela primeira vez e tentando aproveitar as brechas que tiveram para esse jogo contra a Pantera. O Cruzeiro abre o marcador aos 6 minutos com o Diné, no cruzamento do William pela direita. O Democrata empata o jogo com o Pedro Oliveira, assistência do João Pedra. A bola passa pelo, vai nas costas do Japa, né? Um chute cruzado, o Rafael Cabral não conseguiu fazer a defesa, o Democrata empata e o Cruzeiro faz o segundo gol já na parte final do primeiro tempo, aos 37, depois de uma bola que o Arthur acabou salvando de um lançamento que veio da direita, ele salva a bola, não deixa ela sair, ele rola para trás e o Zé Ivaldo acerta um belo chute para fazer 2-1. E aí no finalzinho, praticamente o último minuto do jogo, o Rafael Elias, o papagaio, faz o terceiro do Cruzeiro, decreta a vitória por 3-1, depois de uma assistência do Ramiro, que voltou depois de um longo tempo de recuperação, passou por cirurgia no joelho, ele voltou e acabou dando assistência no contra-ataque do Cruzeiro, deixou o papagaio sozinho para poder finalizar a meta do bom goleiro Luiz, que fez uma boa partida ontem, mas não conseguiu evitar o terceiro gol também do Rafael Elias. E aí, pra gente começar já trazendo os personagens, né, do jogo, vou já trazer o próprio Rafael Elias, o papagaio, ele que comenta desse gol, fala desse período que viveu, essa lesão que teve no ombro, a cirurgia, e fala da emoção de voltar a marcar com a camisa do Cruzeiro. Vamos ouvir o papagaio. Primeiramente, agradecer a Deus, né? Agradecer todo o clube também pelo suporte. Todo mundo sabe o quanto eu vinha trabalhando na pré-temporada. Né? Tinha evoluído muito em alguns aspectos que eu precisava melhorar. Né? Voltei depois de 2 treinos no jogo em casa, a gente acabou perdendo. Mas graças a Deus hoje pude fazer o gol, né? Muito feliz de ajudar a equipe a estar construindo cada vez mais, né, essa nossa identidade. Né? Muito importante também o apoio do torcedor, entender que a gente vem de uma construção, nova metodologia de trabalho. O grupo vem crescendo, os meninos jovens vêm se maturando, jogadores que chegaram vão agregando e vai formando a identidade do Cruzeiro. Muito feliz por voltar, fazer o gol. Agora quarta-feira a gente tem mais. Agora treinar aqui, descansar e viajar para Paraíba para voltar ao Rei de Copa de novo. Pessoal, tô interrompendo esse vídeo para te lembrar de se inscrever no canal de O Tempo Esportes. É só clicar no card que tá aqui na tela, beleza? Esse aí é o Rafael Papagaio, né, que marcou o terceiro gol, o gol do alívio no jogo de ontem, né, afinal de contas estava um pouco dramática a situação do Cruzeiro com aquele 2-1, depois foi pra cima e tal, enfim, o Democrata, mas o Cruzeiro no finalzinho do jogo conseguiu o terceiro gol. Agora sim, vamos pra Campina Grande, o Samuel Venâncio está conectado com a gente, o Samuel já avisou que a internet lá não é lá grandes coisas não. Ô Samuel, nos traga aí o ambiente, né, de Campina Grande e também sua avaliação, enfim, desse momento do Cruzeiro, né, depois da derrota pro América, veio assim a vitória diante do Democrata, os 3-1, para dar mais tranquilidade pro time jogar a primeira fase da Copa do Brasil, hein, Samuel? Boa noite. É isso, Léo. Boa noite para quem nos acompanha aqui em O Tempo. Cruzeiro já foi pro hotel.
Mas é uma loucura. Eu há muito tempo não vi uma internet tão ruim assim. Olha que eu tenho duas operadoras para tentar ficar mais bem cotado, né, com a internet. Mas enfim, do jeito que chegar aí, acho que seja importante para o nosso espectador aí, o nosso ouvinte, acompanhar um pouco do que viveu o Cruzeiro nessa viagem quase que emendada, né? Porque o Cruzeiro saiu pela manhã de Valadares, um voo que desceu em Confins, alguns jogadores foram para um hotel próximo, outros se juntaram à delegação. Então o time chega com 5 caras novas aqui em Campina Grande. Cruzeiro, neste momento, acho que faz uma atividade mais leve na academia, para quem atuou pouco diante da equipe do Democrata, e amanhã sim tem a última atividade ainda aqui em Campina Grande. Depois o Cruzeiro segue, aí é de ônibus, não tem voo até Sousa, um trajeto aí de 4 horas e meia, 5 horas de ônibus, pé na estrada para essa estreia na Copa do Brasil. Como você disse, depois da vitória sobre o Democrata, volta a ter aquele ambiente bem legal, né? Porque você perde pro América, uma derrota para ligar um sinal de alerta, e se no jogo seguinte você tropeça também, aí já começa a bater aquela desconfiança. Mas não foi isso que aconteceu. O Cruzeiro criou até para vencer o Democrata por mais gols de diferença, o que era obrigação também, né? O Democrata é um dos piores times aí do campeonato estadual, mas com esse time mesclado aí, alguns bons valores aparecendo, e o Cruzeiro buscando a reabilitação, mantendo a liderança, e chega com confiança aqui para esse duelo, que eu penso que vai ser um jogo traiçoeiro nesta primeira fase da Copa do Brasil. O Sousa venceu o Campinense, aqui de Campina Grande, no Campeonato Paraibano no sábado, e tá apostando todas as fichas aí na disputa da Copa do Brasil. Aqui tá marcando 28 graus em Campina Grande. Tá calor, tá abafado, como é que tá aí, Samuel? Aqui, conseguiu ouvir? Você tá me ouvindo, Samuel? Eu ouvi você falando que tava 28 graus, aí deu uma oscilada na conexão e agora voltou. Tá perguntando se tá abafado, tá muito calor aí, como é que tá a situação por aí? Então, eu até cheguei a conversar com um morador aqui de Campina Grande, ele falou, ó, a temperatura aqui costuma ser não tão quente como você vai encontrar lá em Sousa, que é mais ali no sertão, né? Tá bem próximo de Juazeiro do Norte, por exemplo, que já é outro estado, né? Coisas aqui do nosso Brasilzão. Mas parece que Sousa é bem mais quente, e vamos ver aí o clima que vai encontrar o Cruzeiro, não só nessa questão de temperatura, mas o clima do estádio, da cidade, porque o presidente do Sousa lá, ele, já falei com ele algumas vezes, deu para ver que ele é daquelas figuras que costumam existir no futebol raiz, né? Então, falou aí muito bravo sobre venda de mando de campo, enfim, tá querendo fazer um grande jogo, querendo fazer história, né? Porque pro Sousa, pro Cruzeiro já é uma grana importante, imagina pro Sousa, que tá disputando aí a primeira fase da Copa do Brasil, né, Léo? É verdade. Ô Samuel, fechar contigo então, a gente vê já da própria imagem, né, sobre a conexão, mas valeu demais sua participação em direto de Campina Grande, amanhã a gente volta a se falar, e bom trabalho por aí. Beleza, amanhã já diretamente de Sousa, vamos apostar lá, tomara que a internet seja melhor, né, pra gente ficar aí durante a resenha aqui em O Tempo Esportes. Mas um abração aí pra todo mundo, e só pra marcar presença aqui no programa, diretamente aqui da Paraíba, lado a lado com o Cruzeiro, o Rei de Copas, o maior campeão, estreia na quarta-feira lá em Sousa. A gente segue esse trajeto amanhã de carro, aí umas 4 horinhas, e mais tarde a gente tá lá para entrar ao vivo aqui em O Tempo Esportes. Viu, Léo? Um abraço. Perfeito, valeu. Abração para você, Samuel. Às 7h15 da noite, Sousa da Paraíba e Cruzeiro, jogo da Copa do Brasil. Fala, Léo. E o mais curioso que lá já anoiteceu, né? É. Pra valer escuro mesmo. Bem escuro, e tô vendo aqui de 28 Ué, graus. Aí tá claro? Aí tá de aqui dia? Aqui tá, ó. Aqui tá mesmo. Aqui tá claro, pô. Não, geralmente no Nordeste escurece mais, né, mais pra frente, no verão. É, estamos ao vivo aí, não é montagem não, viu, gente? É ao vivo mesmo. Abraço, Samuca. Valeu, tamo junto. Valeu, abração aí ao Samuel.